Salve, salve galera do canal Kaique Santos, mora tudo bem com vocês aqui galera? Nós estamos jogando é o que, Samuel? Samuel, aquele jogo conhecido e não conhecido, Minecraft. Craft, Minecraft. Galera, nós temos nossa. Ah, calma. Craft é craft. Aqui galera, na nossa nova saga Minecraft. Eu não consigo gravar vídeo, velho. Eu não tenho, minha net não deixa. Eu vou ter que ser, porque